começar esse jogo. Get ready for the next battle. Você precisa melhorar esses joelhos. Round 1. Fight. Come on!
Você até que sabe chutar, mas sei que pode melhorar. Você precisa melhorar esses floreios. Round 1. Fight! Vambora!
fight. Você precisa melhorar esses floreios. Round 1. Fight. Fight!
water. Round 7. Fight. Come on!
Fight!